jogou com o Parani, o Jator está ali na Ritio, na Iwaka, mesmo que ela tocou um gol, o Jalmo serve para ele. Quero me querer tu na brava. Brava, you can come to learn today, you will experience the smoothest landing in your flying career. Caramba, aleluia, brava. Puka mai esa wa, pali lutsa, dawiri tunga, dawiri tunga. Lago mai na etu esa wa, lain teki koe mai momi, salo gani mega. E tolu na miniti mai momi, ke kuna logo inandi, kuna ni boli teki mango. Mai momi, kuna sirani, tiku ikia dobro, kuna ni boli teki mango ilegu mai momi. Mai kia, kina rara ni oga muka, e tolu gani miniti. Kana tu tolu ni buka tu ni wanga buka lepo. Salo gani tu mai, kuna sato, kata mai demu, autan mataka tu mataka niwa, mai raba place. Que luto do apinilele, na batumo, ele vou dibocar no mundo. Mas te sacerindo, e me acabe, põe lá, te me quer. Mas te nina logo, me digo, tu se que me quer, tu na caiado. Codei, cacai. Codei, me na cama, diga, me quer, me quer. Codei. Sacerindo, e me você. Ou cai, tu não na calo, que te comate aqui, ou com o bombo, tem muito bateria. Ou seja, que cai, you can come to land. Today, you will experience the smoothest landing in your flying career. Me na ganhou, me viti, na nona, tu me cacê. O que é o presidente de Lotu SD? Não dá altura no limite. Ninguém não é aquele que não acaba aqui, tu roba. Agora não é o que é. Aleluia, presa o brava. Não acabou com o tal da frente. E o que é o sinicão lá? Se é tão lá, ele é rei de minha catuva. Porque eu gosto de saber, eu sou rei de minha catuva.